Olá, meus amigos, tudo bom com vocês? Eu sou Glauber Lira, do Espaço Música Sintonia, e estamos aqui para mais dicas. Essa semana recebi a pergunta do Carlos D, de São Paulo, capital, me perguntando sobre a técnica de bend, qual o melhor dedo a utilizar. Então, eu tenho uma dica, é o seguinte: a primeira questão do bend é você ter firmeza no bend. Se você for fazer uma frase no bend, você dá essa agarrada aqui no braço, ou seja, você colocar o dedo que você vai executar, nesse caso vou utilizar o dedo 3. E você com dedo 1 e dedo 2 utilizar o apoio. E, sobretudo, você vai escolher o dedo de acordo com a próxima frase. Vamos supor, se você precisar de uma frase um pouco mais rápida, você pode fazer com dedo 4. Ou com dedo 3. Ou com dedo 2. Ou até com dedo 1, dependendo da frase que vem na sequência. Tá bom, meus amigos? Forte abraço. Tchau, tchau.